Vamos lá, galera, vamos começar a falar um pouquinho sobre a parte de hardware. Vamos falar sobre dispositivos de entrada e saída. Lembrando que todas as questões são colocadas de forma que eu possa transmitir o conteúdo ilustrando com os exercícios. Então, essa aula é uma aula teórica, não é uma aula de exercícios. Eu utilizo os exercícios para desenvolver a minha teoria. Bom, antes da gente trabalhar os exercícios, vamos relembrar o conceito do computador. O que é um computador? O computador é um conjunto de componentes eletrônicos, mecânicos, eletromecânicos, capaz de processar dados e gerar informações. Aqui a gente já tem algumas. Diferenças a ressaltar: dados e informações. Você vê que no dia a dia, dados e informações são tratados como sinônimos. Mas na informática, já é importante distinguir. Um dado é algo sem significado. Então, se eu olho, por exemplo, uma tabela de números e não entendo nada, aquilo representa um monte de dados. Agora, quando eu processo e falo a média do aluno, a média de idade dos funcionários é tanta, a média salarial é tal. Aí o que eu fiz? Eu já estou gerando informações. Então, se você vê, por exemplo, uma, uma folha com um número impresso no meio lá, grandão, 40. Se alguém pega essa folha e fica andando na rua, você vai taxar de maluco, né? 40, 40. O que é 40? É um dado. Não tem significado. Agora, se você vê lá um letreiro mostrando 40 graus Celsius, você já tem uma informação. Por quê? Você já vai saber que isso é uma temperatura. A informação ela tem significado. Os dados não. O objetivo do computador é pegar esses dados brutos, processar, fazer algum tipo de estatística, trabalhar esses dados para gerar o quê? Informações. Agora, o computador é basicamente composto por duas partes: o hardware e o software. Hardware é tudo aquilo que a gente pode ver ou tocar. O hardware é a parte dura, é a parte física do computador. Enquanto o software é formado por instruções. Os programas são softwares. O software é toda a parte lógica do computador. O software a gente não vê, não toca, mas a gente sabe que existe. Por isso, muitas vezes, a analogia é de que o software é a alma do computador. Porque não adianta ter um corpo sem a alma. Então, não adianta ter um hardware sem um software. A alma, a gente não vê, a gente não toca, mas a gente sabe que existe. Então, o mesmo vai acontecer com o software. Vai estar instalado na máquina para que o computador possa ficar vivo, possa funcionar. Então, vamos dar uma olhada na questão de 2019 da Prefeitura de Cabo de Santo Agostinho? Identifique nas afirmativas abaixo que seja efetivamente hardware. Dê valores verdadeiro ou falso e assinale a alternativa que apresenta a sequência correta de cima para baixo. Pessoal, o sistema operacional é o programa que vai fazer a máquina funcionar. É um software básico, como o Windows, o Linux, o Android. O sistema operacional é um software. Então, falso. Monitor de vídeo. Ah, monitor de vídeo é onde estará contida a tela para eu poder visualizar as informações. O monitor é um hardware. Então, o item 2 é verdadeiro. O microprocessador é o cérebro do computador ele vai transformar dados em informações. É um hardware também. Então, ficar falso, verdadeiro verdadeiro. Gabarito, letra, C de Charlie. Próxima questão. Colégio Pedro II. O Colégio Federal, né, aqui no Rio de Janeiro. Um computador é composto por várias partes, chamadas de hardware, partes físicas que ele está se referindo, né? Acerca delas foram feitas as seguintes afirmativas. Como exemplo de hardware de saída, de saída de dados... Temos o mouse e o teclado. Vocês vão compreender que a informação ela tem um fluxo no computador. Toda a informação entra, depois é processada e sai. A entrada se dá através de dispositivos que a gente pode chamar de periféricos. O que seriam periféricos? Olha o conceito: periferia. É aquilo que está ao redor da máquina. Muitas vezes a gente vê o computador como uma torre. E ligados a essa torre a gente vai ter teclado, mouse, scanner. São dispositivos de entrada. Então o dispositivo de entrada é aquele que faz a relação do homem com a máquina. Exemplo: teclado. O teclado é o dispositivo de entrada padrão, né? Ainda é padrão. Hoje em dia você pode ter um tablet. O tablet não tem mais teclado. O tablet já é touch. Você coloca lá o dedo na tela. A gente vai falar disso adiante. Mas nos computadores, o teclado ainda é um dispositivo de entrada padrão. De maneira contrária, enquanto na entrada eu tenho fluxo homem-máquina, na saída eu tenho fluxo máquina-homem. Entrada é homem-máquina, saída é máquina-homem. Qual é o dispositivo de saída padrão do computador? Aonde eu vejo as informações processadas? Na tela, no monitor, poderia ver na impressora, mas o padrão é o monitor. Então, toda a informação entra, é processada e sai. Esse processamento vocês já podem começar a associar a UCP Unidade Central de Processamento ou CPU que é a mesma coisa em inglês. Como exemplo de hardware de saída, temos o mouse e o teclado. Gente, mouse e teclado não são de saída, são de entrada. Item 2. São exemplos de hardware de saída de dados, o monitor e a impressora. Legal. Monitor e impressora são exemplos clássicos de saída. Item 3. Hardware é a parte lógica do computador? Não. Hardware é a parte física do computador. Parte lógica é o software. Então eu tenho item 1 um falso, o item 2 verdadeiro, o item 3 falso. Pessoal, se eu tenho o item 1 falso, a letra C já está fora, a letra D também. Se eu tenho o item 3, o item 2 é verdadeiro, então o gabarito é letra A. Observem que só com os dois primeiros itens eu já consegui excluir e achar a resposta. Agora, por que, que o item 4 está errado? Vamos ver. Compõe o hardware básico de um computador, o gabinete, monitor, teclado, sistema operacional e mouse. Gente... Hardware básico não pode compor conter o sistema operacional. Porque o sistema operacional é um software. O sistema operacional é o Windows, é o Linux, é o Android. Então, o sistema operacional é um software. Esse item 4 está errado. E o item 5? Hardware pode ser classificado pela função que exerce. Se ele enviar informação do homem para a máquina é de entrada. Se enviar da máquina para o homem, é de saída. Então, o item 5 é verdadeiro. Gabarito aí, 2 e 5, letra A de alfa. Recapitulando: quais são os dispositivos de entrada? Pensa comigo: o que, que eu posso usar para enviar informações do homem para a máquina? Eu posso pensar no teclado, que é o padrão. Posso pensar no mouse. Quando eu penso no mouse, eu já tenho que pensar no trackball. Vocês já viram o trackball? Eu tenho que pensar no touchpad. Como é que é um trackball? O trackball é como se fosse um mouse de cabeça para baixo, com uma bolinha. Uma bolinha? Observa só. Eu coloquei um slidezinho aí com o trackball. Eu acho que coloquei. Ah, coloquei sim. Esse é um trackball. Um mouse com uma bolinha. Aí você fica com o mouse paradão e mexe só na bolinha. Qual é a vantagem? A vantagem é que você não fica mexendo. Se você tem um ambiente com pouco espaço, você mexe só na bolinha. Laptop velho era assim, gente. O problema é que começava a levar poeira, sujeira para dentro da, do equipamento e depois tem que tirar a bolinha, ficar limpando. Aí preferiram adotar no laptop o touchpad. Como é que é um touchpad? É um sensorzinho. Mas são todos equivalentes manipula um ponteiro. São apontadores. Olha aí, aqui eu tenho um touchpad. Então, mouse, trackball, touchpad são equivalentes. Vamos voltar. De entrada. Teclado, mouse, trackball, touchpad. Joystick. Eu usava quando criança o joystick para jogos. Mas se a pessoa tiver, por exemplo, uma necessidade especial, é possível que ela trabalhe com o joystick ao invés de um mouse para manipular também o ponteiro. Além de teclado, mouse, trackball, touchpad, joystick, eu posso ter de entrada um scanner, se eu quiser passar uma imagem do papel para o computador, se eu quiser passar uma fotografia impressa para a máquina, eu posso escanear, eu posso digitalizar aquela imagem. Scanner, webcam, um microfone. São todos exemplos de dispositivos de entrada. Agora, relação oposta, relação da máquina para o homem vai ser o dispositivo de saída. O padrão do dispositivo de saída é o monitor. Monitor que também pode ser chamado de vídeo, de tela, vai depender da questão. Existe uma diferença muito sutil entre monitor e tela. Se uma questão de prova coloca a configuração de um computador e descreve um monitor, você pode inferir que se trata de um desktop, de um computador de mesa. Por quê? O laptop ele não tem monitor, ele tem tela. Qual é a diferença? A tela está acoplada. No meu celular eu não tenho um monitor, eu tenho uma tela. Agora o monitor tem tela. É que você precisa compreender que o monitor ele é comprado separado, enquanto a tela está sempre acoplada ao equipamento. É uma bobeirinha, mas pode ajudar a inferir, a deduzir, qual tipo de computador que você está referenciando. Se é um desktop de mesa, ou se é um laptop, um notebook, um computador, o quê? Portátil, pessoal, né, móvel. Vamos lá. Além do monitor, nós temos a impressora. E aí, quando pensar na impressora, já tem que lembrar do plotter. Do plotter? É, o plotter imprime grandes formatos de papéis. Uma impressora que vai imprimir cartazes, banners, faixas, é chamada de plotter. Vocês sabem que no passado eu comentei, numa aula, que o plotter imprimia plantas. Rapaz, o fórum ficou assim, ó. Tinha gente que perguntava, professor... Como é que imprime planta? Que tipo de planta? Comigo ninguém pode Spar de São Jorge? Eu falo: não, não, pelo amor de Deus. Agora eu sou mais específico. Imprime plantas arquitetônicas. Hum. Então, engenheiros, arquitetos, né? o cara trabalha lá com CAD, vai fazendo lá as plantas. Ele pode imprimir em grandes formatos de papéis usando um plotter. Agora, monitor, impressora, plotter, o que mais? De saída? Eu tenho a caixa de som. Seria o mesmo que o alto-falante. Entre outros, né? Durante a aula, inclusive, a gente vai citando outros dispositivos de entrada e saída. Agora, você precisa compreender que existe entrada, existe saída e existem aqueles dispositivos que são híbridos. Dispositivos híbridos, eles são de entrada e de saída simultaneamente. Exemplo: o principal exemplo, multifuncional. A multifuncional. É uma impressora que também escaneia. Além de ser uma fotocopiadora. Uma fotocopiadora. Além de poder ser um, um fax. No passado tinha muito fax milho, hoje em dia está em desuso, né? Então multifuncional é um exemplo de equipamento híbrido. Outro exemplo de equipamento híbrido seria o modem. Por que o modem? Porque ele modula e demodula. Quando eu acesso à internet, eu preciso de um modem. Modular é codificar para enviar. E demodular? Decodificar para receber. Então ele envia e recebe, ele modula e demodula. Logo, ele é de entrada e saída. O próprio pendrive pode ser considerado de entrada e saída ao mesmo tempo, né? Porque o pendrive, ele permite ler e gravar. A leitura é um procedimento de entrada. A gravação é um procedimento de saída. Como assim? Quando você está lendo alguma coisa, a informação está entrando no cérebro. Quando você está abrindo um arquivo, a informação está entrando no computador. Agora, quando você salva, quando você grava, quando você escreve, a informação está saindo. Então, a leitura é entrada, a escrita é saída. No computador, se a mídia é só de leitura, ela é só de entrada. Se a mídia é de leitura e gravação, ela é de entrada e saída. Então, por exemplo, um CD-ROM. A sigla ROM vai representar o quê? Read Only Memory. Se ela é só de leitura, ela é só de entrada. Um HD permite ler e gravar. Então, o um HD vai ser classificado como entrada e saída. Um CD-RW. CD-RW é aquele que é regravável. Então, o RW. Vai ser de entrada e saída. Vamos que vamos. Eu coloquei conceitos básicos, mas a gente vai aprimorando, vai enriquecendo à medida que for resolvendo os exercícios. Vamos lá, vamos trabalhar, então, os exercícios de, acerca de dispositivos de entrada e saída. Prefeitura de Niterói. Em informática, o processamento de dados pode ser visualizado de acordo com o diagrama de blocos da figura em seguir. O que, que ele demonstra? O fluxo. Toda a informação, todo dado entra, é processado e sai. Aqui eu tenho o ciclo do processamento. O fluxo do processamento. Entrada, processamento e... Saída. Entre os componentes de hardware utilizados na configuração dos computadores e notebooks, existem dispositivos que funcionam exclusivamente na entrada, empregados na obtenção de dados a serem processados pela CPU. Dois exemplos desses dispositivos, exclusivamente de entrada, ou seja, não admite entrada e saída, tem que ser exclusivamente de entrada, vão ser. Vamos lá. O que é um plotter? Uma impressora grandona. Então, um plotter, por ser uma impressora é de saída. O que é um mouse? Um dispositivo de entrada. Então, o mouse está certo, mas o plotter está errado. Mouse está certo, mas o pendrive é de entrada e saída. Por que o pendrive é de entrada e saída? Porque ele lê e grava. Então, o pendrive não pode, porque ele quer exclusivamente de entrada. Pendrive é de entrada e saída, porque lê e grava. O scanner é de entrada, o scanner está certo. Scanner é de entrada, teclado é de entrada. Então o gabarito aí é letra D de delta. Teclado é de entrada, plotter é de saída. Plotter é impressora grandona. Qual era a dificuldade dessa questão? Talvez o plotter. Tem muita gente que não sabe o que é um plotter. O plotter vai ser associado a uma impressora de grandes formatos de papéis. Questão do TRE do Rio Grande do Sul. Sobre a arquitetura simplificada de um computador, assinale a sequência correta. Essa arquitetura simplificada está descrevendo os componentes do computador, que são o quê? Dispositivos de entrada e saída e processador. Né? Entrada, processamento e saída. O fluxo. Então. Observa. Todas as alternativas têm entrada, saída. Você tinha que conseguir nessa prova do TRE do Rio Grande do Sul lembrar que ele está querendo com essa questão acerca da arquitetura simplificada, pegar o quê? O fluxo. Um computador ele tem o quê? Entrada, processamento, saída. Gabarito letra A de alfa. OK? Prefeitura de Jardim de Piranhas. São considerados dispositivos de entrada de dados de um computador. O teclado é de entrada. O scanner vai passar a imagem, a foto do papel, do meio físico para a máquina, é de entrada também. Então o gabarito é letra A. Por que a letra B está errada? Monitor é de saída. Monitor é de saída. Impressora é de saída. Né, microfone teclado, mouse, e microfone e teclado também seriam de entrada. Mães, monitor e impressora são de saída. Então, o um gabarito aí é o que, gente? Letra A de alfa. A assinale é a opção que contém apenas dispositivos de entrada: caixa de som é de saída. Mouse é de entrada, microfone é de entrada. Mas a letra a está fora por causa da caixa de som. Teclado é de entrada, mouse é de entrada. Monitor está fora, monitor é de saída, a letra B está errada. Teclado, mouse e microfone. Todos os três são de entrada, gabarito letra C. Por que, que a D está errada? Monitor é de saída. Por que, que a letra E está errada? Monitor é de saída, impressora é de saída. Caixa de som é de saída. Na letra E, todos seriam de saída. Ele quer todos de entrada. Então, o gabarito é letra. C de Charlie. Vamos que vamos! Em relação aos dispositivos periféricos do computador, os que contêm apenas dispositivos de entrada: o teclado é de entrada, monitor é de saída, o pendrive é de entrada e saída. Se ele quer apenas de entrada, eu não posso considerar o pendrive. Na letra B, ambos são híbridos. Tanto o pendrive quanto o HD externo podem ler e gravar. Então, ambos são híbridos. São de entrada e saída ao mesmo tempo. O mouse é de entrada. O microfone é de entrada. Então, o gabarito é letra C de charge. Por que a letra D está errada? Caixa acústica é caixa de som. É saída. E impressora também é saída. Então. Na letra D, eu tenho ambos de saída. Ok? Próxima questão. Qual dos dispositivos abaixo não se classifica, não se qualifica como periférico de entrada? Realmente, caiu uma questão dessa para o MPE de Goiás, é um presente, né? É uma questão fácil. Teclado é de entrada, scanner é de entrada caixa de som é de saída, então é o gabarito. Mouse é de entrada, microfone é de entrada. Observe que scanner é uma palavra que já foi aportuguesada. Então a gente tem no dicionário scanner dessa maneira, né? Eu posso escrever em inglês ou eu posso escrever em português. Gabarito letra C. Instituto Federal sul rio grandense os periféricos são os dispositivos que permitem aos usuários comunicar com o computador podem ser classificados como dispositivos de entrada e saída são exemplos de periféricos de entrada e saída respectivamente qual o detalhe aqui quando ele colocou respectivamente ele quer um de entrada e um de saída se ele não tivesse colocado respectivamente, se não tivesse colocado, seria o dispositivo híbrido. A interpretação seria completamente diferente, né? Se ele não coloca o respectivamente, eu teria que considerar a entrada e a saída como uma coisa só. Aí ele seria híbrido. Mas da maneira que está, respectivamente, um de entrada e um de saída. Mouse é entrada, scanner é entrada. Então a letra A está errada. Mouse é entrada, impressora é saída. Gabarito letra B. Na letra C, a impressora é saída, o mouse é entrada. Mas na letra C não está, respectivamente. Letra D, scanner é entrada, mouse é entrada. Então, gabarito aí é o que, gente? Letra B de bravo. Vamos para o CRF da Bahia. Um teclado pode ser conectado ao computador por meio de diversos tipos de conexões. Um teclado, realmente, a gente já passou aí por diferentes tipos de conexões. Existia um teclado no passado. O primeiro teclado tinha um conector DIN. Olha aí, gente. Conector DIN. Era grande. Ah, quem tinha computador lá na década de 90 ainda usava um teclado DIN. Nessa época, o mouse que acompanhava esse teclado tinha um conector serial. De nove pinos. Observem aí. O conjunto de teclado e mouse. Vamos, vamos procurar aqui no Google. Teclado e mouse seriais. Mouse serial. Olha o conector do. do mouse, como é que era? Na época daquele teclado usava-se o mouse com esse conectorzinho. Aí, evoluiu para o PS2. Tem gente quando vê PS2 na prova, acha que é Playstation. O PS2 era o verde para o mouse e roxo para o teclado. Eram dois conectores, verde e roxo. O teclado era o roxo. Olha a imagem. Agora, felizmente, a gente passou a ter teclado USB. E aí no teclado USB acabou essa confusão de conectores, né? Os encaixes diferentes. E hoje em dia a gente tem um teclado que pode ser wireless. Wireless, sem fio. Como um teclado Bluetooth. Né? Um teclado sem fio, então, um teclado pode ser conectado ao computador por meio de diversos tipos de conexões, como por exemplo, PS2, que é o, o roxo, USB. Beleza, praticamente tudo pode ser conectado via USB, né? É um barramento universal e wireless, com Bluetooth, por exemplo. Bluetooth é um exemplo de wireless, é sem fio wireless é um gênero, Wi-Fi, Bluetooth, NFC, tem uma porrada de tecnologias wireless. E o Bluetooth é um exemplo adotado nos teclados. Então essa questão da Bahia está certa. Agora, olha que legal essa questão do MP de Goiás. Qual o padrão de teclado certificado pela ABNT de normas técnicas? Conhece é padrão de teclado? Gente, para quem pegou máquina de escrever e fez curso de datilografia, não tem como errar isso. Eu me recordo que na máquina de escrever botava um pano sobre. A gente colocava a mão sobre as teclas, colocava um pano cobrindo a nossa mão e uma folha com as sequências para a gente ficar datilografando. E a máquina de escrever, ela tinha uma sequência que é adotada hoje no teclado do computador, que é QWRTY, QWERTY. Y QWERTY. Então, o gabarito dessa questão é fácil. Olha para o teu teclado. Letra B de Bravo. Isso me faz recordar, inclusive, de um fato. Um fato? Eu me lembro quando eu fui adquirir um BlackBerry... Né? Esse aparelho da Motorola, esse foi um dos primeiros smartphones, era uma febre. E quando eu estava lá falando com o vendedor na loja de telefone, o carinha virou para mim e falou, não, leva esse, esse é maravilhoso, esse tem um teclado QWERTY. Aí eu fiquei olhando assim para a cara dele, o quê? É porque na época os celulares, eles tinham lá tipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Aí na tecla 1 vinha A, B, C. Na tecla 2 vinha D, E, F. As letras G, H, I, as letras vinham junto com os números. Então, para mandar um SMS, para mandar uma mensagem, era chato nesse tipo de teclado, era um porre. E aí o teclado QWERTY veio para facilitar, e o vendedor falava assim como se fosse a maior novidade do mundo, né? Esse smartphone ele tem um teclado QWERT. Aí eu ficava. Oh! QWERT nada mais é do que o padrão certificado pela ABNT. Né? Então, gabarito, letra B de Bravo. Agora, o QWERT é o adotado no Brasil. Existem outros? Sim. Esse teclado aqui embaixo, por exemplo, ele tem um layout de Vorac. Tem gente que estuda isso. Tem gente que estuda mesmo. Tem gente que estuda ergonomia. Né? Tem gente que vai estudar qual é a disposição, o layout mais favorável para determinado idioma. Então, dizem que na língua inglesa, esse teclado Devorak é não sei quantas vezes mais rápido do que um teclado QWERTY para digitação. Se vocês observarem, no teclado Devorak. A gente tem uma sequência de letras diferente. Olha as vogais todas juntas aqui. É engraçado. Eu tenho uma uma filha criança e que adora trocar o teclado do celular. Ela bota teclados com temas e eu volto e meia pego o celular dela para dar uma olhada e fico desesperado porque os layouts são gringos e tem disposições de teclas completamente diferentes Aí eu fico triste eu falo para ela minha filha coloca o padrão você vai acabar aprendendo errado na hora que ela for digitar ela vai ficar confusa porque o teclado tem disposições diferentes e ela tem uma comigo aí depois eu fico pensando bem até ela crescer já acabou o teclado né porque cada vez mais se investe em que interface de reconhecimento de voz touch né? então Embora os computadores ainda possam teclado, tablet, smartphone, a tendência aí é Alexa. Ok, Google, Siri, Cortana, né? são assistentes com interface de conhecimento de voz. Então, ela ainda é uma criança. Enfim, não vou me preocupar, não. Mas temos layouts diferentes. O adotado no Brasil é o quarto. Vamos lá, a Assembleia Legislativa do Maranhão analise o esquema a seguir: Periférico de entrada de dados envia para processamento e saída que eu tenho aquele fluxo né entrada processamento saída e existem periféricos que são de entrada ou saída beleza a série alternativa que indica dois exemplos de periféricos utilizados exclusivamente na entrada gente scanner é entrada mouse é entrada mouse é entrada o suíte é um equipamento de rede ele é classificado como um dispositivo intermediário, mas esse conceito de dispositivo intermediário é da matéria de redes. Porque em redes de computadores, os computadores são dispositivos finais. A classificação é diferente. Em redes, existem os hosts, que são os computadores propriamente ditos, ou as câmeras, as impressoras conectadas à rede, são os dispositivos que a gente vai chamar de dispositivos finais e dispositivos intermediários. Mas essa classificação de dispositivo intermediário está no contexto da matéria de redes de computadores. O switch é um hardware, mas o switch não é um periférico da máquina. O switch compõe a rede. E não a máquina Então o fica de fora dessa classificação Switch fica de fora dessa classificação Agora Ele quer exclusivamente na entrada Plotter é de saída Plotter é de saída Então o gabarito aí é o que, gente? Letra A de alfa O scanner e o mouse são de entrada o Gabarito é letra A Pessoal e o que é plotter mesmo? Você não pode esquecer. Plotter é para imprimir cartazes, para imprimir banners, para imprimir faixas, para imprimir plantas. Lembrando, plantas arquitetônicas, né? Plantas para imprimir adesivos, tem plotter de corte. Existem diferentes tipos de plotter. Galera, Vamos dar um intervalozinho. Já já a gente continua. Vamos que vamos.